Olha só, a cidade de Pontal do Paraná é a cidade que mais preserva a Restinga, um ecossistema de extrema importância. Saiba a importância de tudo isso na reportagem a seguir. Infelizmente, ainda muitos pensam que a Restinga é só um mato qualquer. E a resposta é não. A Restinga não é um mato e não pode ser destruída, pois ela ocupa um importante papel. Ela é um ecossistema próximo ao mar, formado por um banco de areia e possui vegetação adaptadas para o local, sendo composta principalmente por plantas arbustivas e herbáceas. E qual é o papel da Restinga? Assim, eu poderia citar um dos principais fatores, né? Primeiro, é óbvio a questão de toda a biodiversidade, mas também como fator principal e primordial, ela oferece um serviço ambiental que é a contenção da erosão costeira. Ou seja, essa faixa ela existe justamente para ter um pulmão, um buffer, que a gente chama, entre aqueles processos erosivos costeiros. A gente vê ao longo de toda a costa, boa parte da costa brasileira, vários processos erosivos, tendo que fazer recuperação de praias, edificações que estão caindo por conta do avanço dos mares, etc. Pontal do Paraná, desde a divisa do município de Matinhos, do balneário de Monções até o balneário de Pontal do Sul, há uma faixa de restinga muito bem preservada. Em Pontal do Sul, a extensão é bastante significativa. Considerando as áreas urbanizadas, a faixa de restinga entre os balneários faz com que Pontal do Paraná seja conhecida como uma das praias mais preservadas do sul do Brasil. Para se ter uma ideia, em Pontal do Sul, entre a Avenida Aníbal Cury até a faixa da areia da praia, em alguns pontos, atinge quase 500 metros de extensão de vegetação de área de restinga. Em Pontal do Paraná, a gente tem uma restinga bem preservada, que ela faz parte do Parque Natural Municipal da Restinga, né? Então, nas áreas adjacentes ao parque, a gente está fazendo projetos de plantio de restinga com a finalidade de restauração. Agora a gente vai fazer o nosso segundo plantio, vai ser no dia 31. E fora isso, também as restingas, elas são áreas de preservação permanente. Então, elas são áreas que já são protegidas, embora muitas vezes a população acabe não percebendo isso e causando danos ainda, né, a essas áreas. De acordo com o secretário de Meio Ambiente, em termos de preservação ambiental, existe uma política da confecção e construção das passarelas que dão acesso à areia da praia. Isso ajuda a minimizar impactos de pisoteamento das faixas de vegetação de restinga. E a tendência é que cada vez mais essas estruturas possam ser construídas, a fim de proporcionar essa facilidade aos moradores e turistas ao terem acesso à areia da praia e que são primordiais à proteção da restinga. Em relação ao monitoramento da preservação da restinga, a Prefeitura da cidade, por meio da Secretaria de Meio Ambiente, faz a fiscalização e é preciso fazer o monitoramento. Obviamente, controlar são os incêndios ocasionais que, por hora, acontecem, né? Por algumas situações, alguém está passando, joga uma bituca de cigarro, ou então tem um resíduo vidro que é jogado e acaba formando um impacto como uma lupa e provocando um incêndio nessas áreas. Então, dentre as situações de danos causados em áreas de restinga, nós temos que ter muito cuidado em relação aos incêndios, né, e às ocupações irregulares também, né, toda uma situação de preservação, mesmo porque são áreas de preservação permanentes, de acordo com as normativas federais do CONAMA. Para denúncias, entre em contato com a Secretaria de Meio Ambiente por meio do número 41 3455-9643.